Aí, ó, mais uma compra na Shopee. Dessa vez no fornecedor Ultra Vendas. 8 dias para chegar. R$ 5,99. São seis formas de silicone de cozinhar ovo. Vamos ver como é que vai ser isso aí. Vamos ver se vai dar certo. Cara, olha só como é que é o negócio. Coloco o ovo aqui, quebro o ovo aqui dentro, põe para cozinhar, dê uma tampinha, vai dar um formato. Gostei, deve ser legal, bacana demais. Então tá joia.